E olá, fazendeiros! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Foi Brasil Games. E é isso aí. Estamos aqui no Nova Fantinati. Terminamos o campo lá, né? Onde vai ser plantada a braquiária para nós soltar o gado. Até lá vai ter um. Vai ser diferente. E quando eu voltar lá, vocês vão ver. Aquela sistema de vaca lá. Teve um inscrito do canal aí que me mandou o mod. Bem melhor, tá? Nossa senhora, não tem nem comparação. Então vocês vão ver que mod que é aí. Bem top. É, não precisa ter aquelas partes de concreto, você nem vê nada assim, sabe? Bem show de bola. Obrigado aí quem me mandou, tá? É, como a gente terminou lá, já deixei aqui. Depois fazer uma revisão aí no escarificador, porque acho que as botinhas ali deu BO em umas duas ali. Peguei umas pedras meio braba lá. Então tá, vamos aproveitando e vamos conhecendo os equipamentos que nós temos na fazenda. Então nós vamos ter plataforma, isso aqui eu comprei tudo com dinheiro da árvore, né? Temos plataforma para NH 50-50. Temos plataforma para 14-50. Essa aqui é a plataforma para 50-50, né? De milho. E tem mais uma plataforma de milho aí para essa 14-50 aqui, ó. Que é saiu no Bruno Benetão lá, né? Ele que liberou o mod lá. Aqui a gente tem um Valmetão. Aí, preparado para lidar com os bag, né? Ali nós temos uma grade da Demetra. Deixa eu ver se é Demetra mesmo. Demetra, é isso aí. Aqui tem a nossa Fordona. Aqui a gente tem pulverizadores. Olha só a nossa linha de pulverizadores aí. Temos um tratorzinho original do jogo. 5610 aí, da Massey Ferguson. E ele já tá com esses caras aí, né? Com esse aqui é um. Como é longe lá o nosso terreno que nós vamos começar a plantar hoje, arroz, né? Então, quando precisar pulverizar aí, vai ser com ele, né? E daí já leva uma a mais aí, né? Na parte frontal. Essa aqui é calcariadeira, né? Acredito que. Tentei procurar, não vi vídeo de arroz passando calcário. Pode ser que esteja, né? Não sei. Aqui essa roda ele configurou sozinho, porque depois que eu instalei o pack V5 em cima da V4. Então, como eu tinha na V4, acabou configurando essa roda aí vermelha. Esse aqui quem gosta é o Z Game, né? Ele gosta de umas cores meio de baiano aí. Então, ó, azul, verde e vermelho. É a cara do Z Game. E o EDC aí, né? Showzão. Meio descascado, bicho. Para-choque já é alto, né? Como é o pack V5. Então, tá aí. Esse é o caminhão. Ali tem a Vicon. E desse lado aqui temos o Massey 780, pneu balão. Esse aí, quem liberou lá foi o Matheus Kanieski, lá no Farm Center Sul, mas tem na fanpage também o link. Ele tá com uma rotativa, né? Show de bola aí. Bem top. Essa rotativa nós vamos passar hoje lá. Vocês vão ver o campo. Aqui temos uma da GTS, né? Uma bazuca. Topzera nessa bazuca, bem show de bola. Esse aqui é para os membros do Lost Gamer. Esse aqui saiu lá no Lost. Meu MX, nossa senhora. Ó a cor do bicho. Rapaz do céu, não vou lavar ele ainda hoje. A Plant Center, piazada do Farm. As duas que a gente tem. Uma a gente puxa aí com o casezão top, né? E outra a gente puxa aí com o 780. E aqui temos um rolo faca também, usamos para preparar campo. E eu acho que ele não vai ser usado agora. Vamos usar ele depois. Colhemos o arroz, eu tava vendo lá. Os caras colheram o arroz, passou essa aqui, né, para derrubar para depois vir com o preparo da terra de novo. Então, rolo faca a gente passa por cima depois que colher a cultura lá. Beleza? Então tá. Então o que que nós vamos fazer agora? Vamos embora passar a grade rotativa no nosso campo lá. Com massa, né? Vamos ver onde que ele fica, o campo. Dos arroz, eu nem lembro mais. Só nós entrar aqui. São esses do lado aqui, então. Então tá, deixa eu ver aqui no. É esses últimos ali, ó. Fechou então. Tá aí, pesada. Tamo aqui, ó. Tá aí o alagado, né? O primeiro campo nosso, alagado, hein? Fechou, vamos passar a grade nele. Depois vamos subindo ali para os outros de cima, né?
Dele que dele, bora que bora. Reflexo da. Chega a fazer um negócio, né? Consegue até ver o reflexo do trator. Vamos fazer primeiro um quadro, hein? Depois a gente vem puxando para fechar, né? Fazendo em volta primeiro. É, tem uma roda que suja, às vezes duas rodas só que suja. Mas de boa, né? Isso é por causa do Real Dirt Color, né? Cada mapa, como o mapa tem um exclusivo para ele, tem mod que acontece isso aí mesmo. Mas normal. Nem dá pra esquentar a cabeça. É, rapaz. Acho que hoje vai dar tempo de fazer um pedaço aqui, gravar para vocês. Isso tudo não vai dar, não. Topzera, né? Trabalhar com arroz. É. Não tem vídeo no canal trabalhando com essa cultura. Ainda bem que saiu um mapa com isso já, né? A gente consegue fazer um conteúdo já diferente. Vamos fazendo essa ponta aqui. Bora, né? Bem no cantinho. Visão bonita, né? O campo vai longe, o mapa é grande. Massa aí também, topzera, 780. Nesses pneus balão, hein? Aqui mesmo só faltou toleiro, né? Se tivesse a toleiro, sensacional, tá? Mas é assim mesmo, né? E não dá pra ter tudo. É ou não é? Lembrando, pra quem não for inscrito, se quiser, sinta-se à vontade, já vai se inscrevendo no canal aí. Porque aqui sai vídeo praticamente todo dia. Estamos aí peleando pra crescer no YouTube aí, né? Vamos ver como que vamos chegar até o fim do ano. Agradeço a cada um que se inscreve. Muito obrigado. E é sempre bom, né, ouvir o feedback de vocês, sei que vocês gostam, sempre escuto aí que vocês gostam, então estamos no caminho certo. Ah, ele tá andando meio, tá indo meio pro lado, hein? Quer ir fora um pouquinho? Aí fora, como é que ele vai? Vai que vai, né? Passando meio por cima ali, mas não tem problema. Agora vamos pela beirada aqui. Logo a gente fecha esse quadro, ó, porque. Aí podemos ir no. Ativar o GPS ali. Ele tem GPS, então vai facilitar um monte. Aí o player câmera deixa o bagulho muito louco, hein? Nossa senhora, ó. Parece que tá flutuando o bichão na água. Aqui pra frente. Bem top. Bonitão também, né? Fechou.
Pensou se pintasse o GPS? Nossa senhora. Aí seria monstro, hein? Meu Deus do céu. Nesse mapa aqui também tem amendoim, tem outras culturas, né? Além da abrequiara, amendoim, então. O amendoim não sei se a gente vai trabalhar, pode ser, né? Mas a abrequiara eu vou mostrar no próximo vídeo como que ficou o campo plantado já. E a gente vai transportar o gado, né? Ou vocês preferem que ver o vídeo de eu plantando lá? Comenta aí no que você prefere, né? Se preferir ver o vídeo plantando, no próximo vídeo a gente parte plantar lá. E depois faz mais um vídeo aqui, né? Podemos deixar um funcionário também passando a rotativa aqui. Aqui o certo eu vou descer com os dois tratores, né? Com as duas plantadeiras. Porque são campos grandes, né? Esse aqui é um só deles. Tem mais campo, entendeu? Então o negócio é top demais, hein? Tem que render, né? As plantadeiras são boas porque elas são articuladas. Aqui a gente fechou o quadro aí. Aqui a gente começou. Vamos levantando. Desliguei a rotativa. Economizar combustível também. Aqui a gente faz o mesmo esquema do GPS de sempre. Vou fazer a volta aqui, ó. Olha lá, o GPS, como é que funciona? É Alt C, você ativa ele. Pegamos ponto A. Tá ali, ponto A pego. Vou passar uns 10 por hora. Aí. Já tá no GPS. Posso largar tudo e deixar só o brutão aí. Show, né? Então, como ele tá se controlando sozinho, enquanto isso eu vou conversando com vocês aqui pra gente finalizar esse vídeo. Pena a roda ali, né? Não tá bem certinho. Todas elas sujando, senão ficaria meio topzera essa imagem. Mas é isso aí, galera. Gostaria de agradecer a cada um que assistiu o vídeo, né? É isso aí, se gostou, se inscreve, que vai ter mais vídeos assim. Dê a tua opinião, e se você quer ver o vídeo plantando braquiária lá, depois a gente vai transportar o gado até lá. Tem muita coisa para acontecer, tem muita coisa top para vir ainda. É, conteúdo não falta, como eu sempre falo. O que falta, na verdade, é tempo para o cara gravar tudo que tem para gravar, e mais conteúdo não falta, tá? Tamo junto, galera, e até a próxima. Valeu e falou!